Família Snake, cara. Pô, Snake veio fudendo lá, mano. Mas cuidado, pô. Chegou no 509. Ficou um pod nosso lá. Ficou um pod nosso lá. Tem um poste nosso lá de cá também. O cara da Snake. Paradinha antes ou pega por fora? Ou vai por fora, pelo fora. Olha isso, véi! Chernobyl, Tennessee, empreendedor 2.68. E o brincar? E agora? Chernobyl, Tennessee, empreendedor 2.68. Eu processava o dono do campo. Thank you.